Liquida de aniversário Auto Shopping Rodrigues. É a maior operação de vendas de carros seminovos que você já viu. Quer ver só? Segura essa oferta. Aqui na Albatroz você vai encontrar seminovos de altíssima qualidade, como essa New Tucson 2018 1.5 Turbo, que conta com motor de 177 cavalos e está na garantia de fábrica. Essa belíssima máquina, que estava por R$ 120.900, aqui nessa liquidação do aniversário do Auto Shopping Rodrigues, você encontra ela de R$ 115.900. Com belíssimas taxas de financiamento e uma melhor avaliação do seu seminovo.